Salve, rapaziada, beleza? Quem fala é o Max, bem-vindos a mais vídeo aqui no canal. Tamo aqui com mais vídeo. Dessa vez tô aqui no Euro Truck Simulator 2 Modbus, beleza? E hoje, a pedido aí do Gilmar Soares, vamos estar fazendo uma viagem para a cidade de Euclides da Cunha, no interior da Bahia. Vou mostrar o nosso letreiro aqui para vocês. Tá aqui, ó. Euclides da Cunha, tranquilo? O ônibus é um Marco Polo Paradiso G7200, beleza? Estamos aqui novamente na pintura da aviação Gontijo, como foi feito aí no pedido do Gilmar, beleza? Ônibus é o 18035, já vou mostrar a nossa rota de viagem. Primeiro vou estar dando uma volta aqui no ônibus, apresentando isso para você, para vocês. O horário aqui nosso, agora são 7h14 da manhã, ele não estimulou um horário para a gente estar saindo, então... O horário que eu peguei aqui foi às 7h14 da manhã, beleza? Tá entrando aqui no ônibus, tá mostrando o interior dele aqui pra vocês. Inclusive, nós estamos com um número muito baixo de passageiro nessas últimas viagens. Tá mostrando aqui pra vocês. Tá aqui, ó. Bastante poltrona vazia. Tá aí, ó. Beleza, ó. Daqui pra trás não tem passageiro nenhum. Só tem aqui o banheiro, geladeira, mais nada, sem passageiros. Beleza? Estamos aqui com, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 passageiros. Uma conta rápida aqui, 12 passageiros. Beleza? E é isso. Esse é o interior da nossa máquina. Dá um zoom aqui. Painel bonito demais, hein? Você tá doido? Vou dar o painel ali, deixar o combustível, tá cheio. Vou deixar aqui em combustível, beleza? E é isso, tá mostrando a nossa rota aqui pra vocês. Estamos aqui na cidade de Aracaju, beleza? Saindo aqui da rodoviária de Aracaju. Vamos tá passando a beira da cidade de Itabaiana, depois também pela cidade de Tucano. E... no final aqui, Euclides da Cunha, beleza? Nós não temos parada no meio da viagem, nossa viagem é direto para Euclides da Cunha. Tranquilo? Ah, eu esqueci de olhar a distância. A distância é 275 km, aproximado 4 horas e 28 minutos de viagem. Ajeitar o banco aqui. Aí. E simbora, tá iniciando nossa viagem. Ativar a câmera do volante aí pra vocês. E o ônibus garrou. Ah tá, é porque tem um... eu passei daquela... tem tipo uma lombadinha ali no final da baia. Mas enfim. Então, que tenhamos uma boa viagem. E simbora. Saindo aqui do nosso ponto inicial. Será que vai? Acho que vai, hein? Tá bem longe. Show, fez a curva certinho. Aí sim. Temos um GPS ali no canto direito, bem embaixo ali do painel do ônibus. Vire à esquerda. Ok. Vou parar de falar ok. Eu falei demais no vídeo passado. Toda vez que o GPS falava alguma coisa, eu falava ok. Simbora. Então, quem puder tá fortalecendo aí com like, desde já eu agradeço. O like ajuda demais na divulgação do vídeo. E do canal, que é novo por aqui, seja muito bem-vindo. De novo toda segunda, quarta, sexta e sábado, sempre às 5 horas da tarde. Tranquilo? Tá mandando um salve aí para o Rafael Gameplay, o Fabiano Gameplay, Renato Machado, Vinícius Lima Medeiros, beleza? Esses são alguns dos nossos membros aqui do canal. Muito obrigado por estar apoiando aí, tamo junto. Quem quiser estar se tornando membro, botão azul embaixo do vídeo ou pelo link da descrição. Siga em frente.
limite aqui nessa via de 70 km. Eu coloquei o mod de tráfego BR. Vamos ver se vai estar funcionando. Ah, é. E o mod de mapa que eu estou usando é o mod, o mapa EAA. Beleza? Como é um mapa grátis, o link dele vai estar na descrição. E o ônibus é um mod pago. Tranquilo? Siga em frente. Vire à direita. Vamos virar à direita aqui, sentido Itabaiana. Um salve aí pra galera da cidade de Euclides da Cunha, que é o nosso destino aqui. Se tiver alguém da cidade, deixa aí nos comentários, beleza? Um salve, salve. E um salve também pra galera de. Eu esqueci o nome da cidade que nós estamos. Opa! Esqueci o nome da cidade que nós estamos. Aracaju. Galera de Aracaju, um salve, salve também. Quem for de Aracaju, deixa aí nos comentários. Deixar o farol baixo ligado. Tem que ter, né? Fazendo a ultrapassagem lá na frente, ó. Na curva, hein? Será que vai? Foi. Deixa eu ver se daqui dá pra gente ir. Aqui tem uma retinha aqui que dá pra ir, tranquilo. Show, hein? Acho que esse. É, então é isso. Tô percebendo que tem alguma coisa freando o ônibus quando eu tiro o pé. É que eu liguei o freio motor sem querer aqui. Não tinha percebido. Quando eu tava saindo lá da rodoviária, percebi que tirava o pé, o ônibus quase parava. Agora que eu ouvi o barulho do freio motor, eu apertei o botão aqui e tava ligado mesmo. Chegamos aqui na Nova cidade. Vitória, pegue a primeira saída. Chegamos aqui na cidade de Itabaiana. À nossa esquerda aqui a gente vai Saia pro agora. centro da cidade. E para a direita aqui a gente continua na rodovia. Ó, tá tendo evento aqui na cidade, hein? Tem um circo ali. Eu vi ali um Fiat Strada. Então quer dizer que Prepare-se para virar à o direita. mod dos carros brasileiros funcionou. Pelo menos eu acho que era um Fiat Strada, né? Aí um parceiro aí, ó. Um G7. Agora sim, hein? O Vire à trânsito ficou direita. top. Nossa, ruazinha apertada aqui, hein? E não dá nem pra mim abrir a curva. Porque vem gente no sentido contrário. Já eu coloquei também na câmera do lado de fora, pra gente tá curtindo o ônibus e a paisagem do mapa. Deixa eu ver se aqui não foi um trecho muito com curva.
Tem umas curvas ali na frente. Vou esperar chegar uma reta pra gente colocar na câmera do lado de fora. Pra ter menos risco de dar ruim. Ó, tem tipo umas casinhas bem simples aqui. Quer dizer, simples entre aspas, né? As casas são bem grandes. Divisa de Sergipe com a Bahia. E estrada de terra, rapaz. Dá pra gente ir na cama do lado de fora. Olha aí que show. O som do pneu na terra. Pegar a esquerda aqui, sentido Salvador, Tucano e Serrinha. Vire à esquerda. Vem aqui. Uma obra ali na frente. Dei certo depois que eu já tinha invadido a outra pista, né? É, também tá bem tranquilo, hein? Tá tudo paradão. Parceiro aí. Esse ônibus aí eu não conheço não. É um panorâmico, se eu não me engano. Panorâmico DD, se eu não me engano. Olha aí que top, mano. Tomar cuidado aqui pra não bater, né? Olha aí. Não dá, vamos manter de... olhando pra frente aqui mesmo. Paraty. E esses mods de tráfego é top demais, mano. Pra quem não, pra quem quer saber, é um mod de tráfego do Jazzy Cat. Muito top, mano. Chegamos aqui no posto policial em Bahia. Eu fui ler ali, quase que eu passo direto. E aí, GPS, eu vou pra onde? Vai falar não? Siga em frente. Ah, bom. Recalculando a rota. Ué? Vou ter que abrir o GPS. Ah, amor. Você quer que eu faça um rolezinho aqui numa rotatória, né? Eu tinha que virar à direita ali, mano. Deixa eu conferir aqui novamente. É isso mesmo, mano. Deveria ter entrado ali. Siga em frente. Que siga em frente, moça. Tem que virar à esquerda. Siga em frente.
Beleza. É, travou no siga em frente. Bora voltar aqui para a câmera de dentro. Deixa eu só conferir aqui o GPS de novo. Tô no trajeto certo. Eu não entendi o que aconteceu com a moça ali, não. Aí mais um parceiro aí, mais um G7. Só não vi qual empresa que é. Retinha boa, hein? Aqui que seria o local ideal para me colocar na cama do lado de fora. Reta. Sem tráfego. Tem uma construção ali no meio. Tem outra aqui do lado. Top, hein? Estamos ali no nosso limite, 90 km por hora. Suspensão, que doido, velho. Reduzir aqui. Nossa, o freio motor desse ônibus aqui tá bem forte, mano. Assim que é bom, né? Tem um rodoviário aqui à nossa esquerda. Prepare-se para virar. O rodoviário pertence à cidade de. Deixa eu conferir ali. Nós já estamos vendo Euclides da Cunha no nas Vire placas. À direita. Tá limpo. Rodoviária ali é da cidade de Tucano. O que é isso que tá tendo ali? Protesto? Beleza.
Demora demais esses ângulos, né? Planta ali quase no meio da pista. Meio não, né? No meio é exagero. Mas tá invadindo a pista ali. Chegamos aqui na cidade de Euclides da Cunha. Nossa cidade de destino. Nossa, um DD aqui bate nas árvores, hein? Olha isso. Prepare-se para virar à esquerda. Um DD não passa aqui nessa cidade não, mano. Vire e essa daqui à esquerda. Parece a avenida principal da cidade ainda. Bora. Rodoviária, segundo o GPS, ela tá à nossa esquerda. Acabou-se. Acabou? Tá bom. Não tem nenhum jeito bonito de falar você chegou ao seu destino. Só fala acabou-se. Beleza. Chegamos aqui na rodoviária de Euclides da Cunha. Viagem bem tranquila. Poucos movimentos nas ruas, na BR. Aí. Baía número 5. E é isso. Chegamos aqui. Tá indo lá fora pra gente tá encerrando o vídeo, fazendo o desembarque dos passageiros. É isso. Cidade Euclides da Cunha, tá ali os horários também, beleza? Então é isso, rapaziada, chegamos aqui, como eu falei, viagem foi bem tranquila, tá com pouco movimento na cidade, na rodovia, beleza? E é isso, viagem foi tranquila, eu espero que vocês tenham gostado, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu, falou, é nóis, fui!